Tem início nesta segunda-feira, 14ª Semana Nacional de Museus. Até o próximo domingo, cerca de 1.200 museus de todo o Brasil vão realizar atividades para atrair o público. Um deles é o Museu Itinerante do Piano. Aqui é possível conhecer uma relíquia como essa, a réplica de 1890 de um piano duplo. E vai também, o público vai poder conversar com Rogério Rezende, que é o idealizador deste projeto. Rogério, por que criar este Museu do Piano? Nossa proposta foi devolver para a comunidade, especialmente do Distrito Federal, um projeto cultural que manifestasse esse nosso desejo, essa nossa paixão, eu diria, pelo piano. O museu existe há 6 anos. Sim. Que tipo de emoção, qual o retorno que o público dá para o senhor? O retorno principal almejado por nós foi o retorno emocional e espiritual, e nós estamos contempladíssimos dessa forma. E o que o senhor explica para o público aqui? Aqui nós contamos um pouco da história da fabricação desse instrumento, a partir de 1709, como se desenvolveu as grandes variedades de instrumentos que foram fabricados até hoje. Nós vemos quantas peças aqui? Nós temos no acervo total do museu 75 peças, mas neste itinerante 14 peças. E aqui há também história de músicos brasileiros. Sem dúvida alguma, eles participam conosco e são fundamentalmente quem nos apoiam nesta tarefa. Senhor Rogério, o senhor pode fazer um convite para o público comparecer ao seu museu? Com muito prazer, com muito prazer. Nós aguardamos a comunidade de forma geral para conhecer não só o nosso museu, que é o Museu do Piano, assim como tantos outros museus que a cidade tem. E o senhor pode dar uma colher de chá aqui para a gente? Com muito prazer.